Uma noite de quarta-feira, 5 de julho, de casa bem assim, ó, lotada para acompanhar o concerto de estreia do novo piano da UFSM. 1.200 pessoas foram ao centro de convenções para ver bem de perto a estreia do famoso piano Steinway. É uma oportunidade para todos nós, né, santamarienses, podermos desfrutar de um piano maravilhoso, né, e vai dar oportunidade de a gente acompanhar outros eventos também, né, ajudando na cultura, né, proporcionando para as pessoas esses eventos extraordinários que vão acontecer aqui. E aqui não tem idade para se encantar, não. A Virgínia fez questão de trazer os três netinhos para a cerimônia. Porque eles vão sendo formados, né, vão sendo ensinados a gostar da música e sempre que eles vêm para cá, eles também têm aulas de música. Nós achamos que faz parte da vida a música, né? Toco piano, mas eu toco piano só no final da aula. Tu acha que vai aprender alguma coisa hoje aqui na UFSM, vendo essa apresentação de piano? Sim. Eu consigo fazer alguns truques, já que o meu tio, ele me mostra fazer uns truques. E o Arthur descobriu que além desse truque para tocar piano, também tem muita dedicação para fabricar um desses. Antes da apresentação dos pianistas, a plateia assistiu a um vídeo que mostra os detalhes da produção de um Steinway. Depois do vídeo, o momento mais esperado, a apresentação dos 5 pianistas do Departamento de Música da UFSM. Foi gostoso a gente chegar aqui, ver a casa lotada. Nunca tocamos, acho que, para um público tão grande, assim, num ambiente como esse. Então, é bacana ver todo... Espero que o público tenha gostado, né? Mas para a gente foi interessante montar um programa também, onde cada um tocava, escolhia suas próprias peças, né, e trazia para o programa. Então, uma experiência interessante. O piano foi comprado em 2011, mas chegou só agora, em 2017, aqui na UFSM. É feito nos Estados Unidos e é de uma tradicional marca conhecida mundialmente pela atenção à qualidade e também aos detalhes da preparação do piano. São 2,74 metros de pura elegância que agora estão aqui na Universidade Federal de Santa Maria. Um piano que está nas maiores salas de concerto do mundo e também é preferido de muitos dos maiores pianistas. E também da Fernanda, aluna da medicina, que aproveitou o fim da apresentação para sentir como é tocar um Steinway. Aí eu subi escada e sentei. Foi diferente tocar nesse piano do que tocar nos outros que tu já tocou? Aham. A acústica dele é muito boa. E ele é bem macio. E o Arthur, hein? O que será que ele achou depois da apresentação? Eu gostei. Eu gostei do Daniel. Foi minha preferida. É longa, me lembra de outra música que eu gosto também. Daí a gente foi dar uma olhada, é bem bonito, né, mesmo. E se você não pôde ver toda essa beleza no dia da estreia, não tem problema. É só ficar atento às próximas apresentações com piano no Centro de Convenções da UFSM.